5 horas da tarde, 5 vezes. O número de horas ele canta. E o mecânico, de na meia hora, ele toca uma vez. Os eletrônicos não. A casa da mamãe era cada meia hora. Tudo bom? Beleza? Acho que Oba. Sim. Nossa. Era tudo pra falar de um pouco, que a gente tinha como Agora.